pelo batuque do samba. Ele, raciocínio e antropólogo prático, celebrou a mulata, esse estereótipo que povoa o nosso imaginário. Agora, mostra todo o signo. Raquelzinha! Você gosta, né, Bozinha? Claro. Demorou? É só brasileiro. Ai, gostou. E é um predador, né, Valéria? É. Controle o seu. Luana! Segura no céu de maré. Vem cá, querida. Tem gente que não gosta, mas quando for vindo lá, chegou. Com toda a sua lorista, mostrando também que a Branda tem o samba no Manoel Ferro. Nossa coreógrafa, Jana Zonconelos. É a lourinha dos olhos castanhos, verdes de cristal. Minha Jana querida, é seu. www.sargentelli.com e quem está assinando o nosso site, Céu Limpo. Obrigada, meu coração para você.